Shopping Nilópolis Square, Dia Internacional da Mulher. Banda Certa. Banda Certa, a gente está aqui fazendo esse show especial. Já é o terceiro ano que a gente faz o Dia Internacional da Mulher aqui no Nilópolis Square. É um prazer hoje com essa galera aqui maravilhosa que acompanha o grupo já há mais de 5 anos. Bom, para mim é uma felicidade estar na Banda Certa há 5 anos e estar aqui pelo terceiro ano, porque esse shopping é super acolhedor. Somos da Baixada, então adoro Nilópolis. É o shopping do coração. Muito obrigada, Nilópolis Square, mais uma vez. Sua mensagem no Dia da Mulher. Quero mandar um beijo carinhoso para todas as mulheres, para minha mãe, para minha filha, que está numa jornada ferrenha na AFA. Beijo, te amo. Feliz Dia Internacional da Mulher para todas vocês. Eu amo todas as mulheres do Brasil. Gostei disso. Para todas as mulheres, para nós, para todas as mulheres guerreiras, batalhadoras, um feliz Dia das Mulheres, que a gente continue assim, conquistando mais direitos e sendo mais felizes. Por favor, continue. É isso, eu também faço deles as minhas palavras também. Feliz Dia da Mulher para todas vocês e discordo dele, eu amo todas as mulheres do mundo, não só do Brasil. Shopping Nilópolis Square, o shopping do coração. No Dia da Mulher, ainda mais.